de pé aplaudindo Jota. Ah, o louco vai cantar assim lá em Sorocaba. Parabéns, cara. Obrigado, seu Raul. Você me lembrou o Robson Monteiro. Adoro ele, é muito então vamos bom. Dar uma pintadinha nesse cabelo? Com certeza. Virar um anjinho moreninho, né? Isso! O anjinho moreninho. Eu posso dar um recado? Eu quero mandar Depende. Um beijo. É, mandar um beijo. Pode. Pode mandar um beijo pro meu pai. É o dia dos pais. Um feliz dia dos pais pra ele. Um beijão pra ele. Você tem condição?